Oi, minha gente, bem-vindos a mais um vídeo de achadinhos aqui no canal. Fiz esse vídeo a pedido de uma inscrita e eu tenho certeza que vocês vão se apaixonar por esses itens da linha Lior. Mas ó, não esqueça de deixar o seu like e se você ainda não é inscrito, fique à vontade para se inscrever e ativar o sininho de notificações. Assim você não perde os próximos vídeos. Então bora lá? Já começo com essas travessinhas que são uma fofurinha, gente, sem contar o valor, super baratinhas. E olha só que lindeza é essa mantegueira. Tem essa outra também. E olha só esse açucareiro, tá lindo também, né? E essa molheira, minha gente, muito fofa, né? Tem essa outra versão também. E olha só a delicadeza desse bol, gente. E como não se apaixonar por esse joguinho de xícara e pires de café? Tem também o joguinho para chá. E essa saladeira, lindona, né? Eu amei esse pratinho de sobremesa em formato de coração. E vocês, o que vocês acharam? Tem de sobremesa redondinho também. E olha só, mais uma opção de açucareiro. E que baratinho esse bolzinho, hein? Tem esse outro que também é uma gracinha. E o que dizer dessas mini travessinhas? Uma gracinha! Dessa linha coração também tem o prato raso. E olha só o charme dessa queijeira, minha gente. E olha só esse prato com pé, minha gente. Imagine montar uma mesa com esse pratinho. Vai ficar uma mesinha linda demais, não é mesmo?
Essas travessinhas também são ótimas para montar as nossas mesinhas. E olha que fofurinha essa potiche. Tem moringa também. E olha só essa jarra, gente, que arraso. E essas canequinhas? Eu achei uma gracinha também. E esses copos para chá, minha gente, são a cara da riqueza. Tem um preço salgadinho? Tem, mas são lindos demais. E esses copos com essas abelhinhas? Que gracinha, não é? Mas tem liso também. E a Lior tem também uma linha de potinhos. E dá só uma olhada nesses potinhos que eu separei para vocês. Tem porta-sabonete líquido também. E olha só que chique esse dispenser ou suqueira. Então é isso, minha gente. Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.